Vamos trabalhar, né, Bill? Vem aí, vai embora. Tu espera 5 minutos de relógio? 5 de relógio. Parabéns, olá, Douglas. Valeu. Pô, foi uma vez, irmão. Valeu, obrigado. Valeu mesmo. Próximo, tamo aí. Em nome do Eterno, valeu, filho. Deus abençoe, obrigado por tudo, viu? Valeu. Valeu, guerreiro. Vai na fé, irmão. Obrigado. Tu é um comedião, ô, mano. Meu irmão, tu é. Lógico, cara, com essa vara, valeu. E aí, agora é nós. É uma luta. Ô, eu te amo, irmão. A mim não, a você, foi você que aconteceu de tudo. Isso é carinho por aí, meu irmão? Dá chegou hoje. Pastor, o senhor pode fazer um vídeo comigo? O senhor pode fazer um vídeo comigo? Meu irmão, obrigado por tudo, cara. Obrigado mesmo, valeu. Amém, meu irmão. Amém. Vem, pronto, faça assim com a cabeça. Filma daqui pra nós, passinho. Então, vou fazer o. Aí eu aperto e solto. É. Obrigado.